Entendi. Caralho, eu não sabia disso daí não, velho. Vamos lá, Mokuba. Mas isso vai fazer a gente ganhar tempo nas telas de loading, velho. Toda tela de loading eu vou meter isso aí, velho. Ó, só prepara essa daqui, a campeã, cara. Easy. Vamos atacar primeiro, pela primeira vez, Jesus Cristo. Tá, eu sei que esse field aqui ele é magnético. Tá, não posso levar muita coisa aérea aqui, velho. Não vou poder usar as arpias porque dá merda, mano. O que tem fraqueza ganha de Thunder? Eu não lembro. Alguém lembra o que ganha de Thunder, clã? Eu sei que Thunder tem... Tipo, arpia tem fraqueza Thunder, velho. Bom, Rei Kavaira. Eu queria colocar, mas elas têm fraqueza na partida. Esse aqui eu acho que vai entrar bem. Preda. Ah, Preda, obrigado. Eu falo, o que seria de mim sem vocês, né? Preda. Ah, tá, meu Wizard vai dar merda. Meter uma dessa. Ah, como é? Tem mais espaço. Não precisa meter esse pequeno. 71. Obrigado, gente. Eu falo, sem vocês eu não... Eu não lembro das coisas, mas vocês sabem elas, então vocês me ajudam, velho. Tá, vamos lá. Tá, nada travado, campo livre, vamos aqui mesmo. Rei Caveira vai ficar aqui na ponta, porque ele vai ser o porradeiro do rolê. Esse bicho aqui movimenta pra caralho, né, mano? Vou deixar ele aqui atrás pra ele meter o pau. Ó, vou ter trava de movimentação aqui. Não, já sei, vou colocar ele aqui. Os fogos junto pra eles movimentarem bem. Torek vai aqui. Larvas vai aqui. Esse movimenta de diagonal, vou enfiar ele aqui. Vai. Here we go. Player turn. Tá, eu quero isso daqui porque ele movimenta rápido pra caralho. Meu senhor, que pedra. Agora a gente faz aqui o de trás também. Depois a gente movimenta os outros. E o Jarvis. Nunca joguei o joguinho, mas como eu já vi você perguntando antes, já deixei uma imagem aqui, olha só. Cara, se eu falo assim, eu não tenho o melhor clã, não sei o que é, velho. Caralho, os caras já me facilitam o rolê, velho. Caralho, velho. Começou quando esse game? Ontem que a gente começou. Hoje foi depois do Hearthstone, lá para umas 11. Mas começamos ontem, velho. Vamos começar a nossa saga maravilhosa. Tá, 450 vai ser o máximo, certeza, né? Fazer o Rei Caveira já pra ele poder ir junto com o brother ali. Here it comes! Pior que ele não tem nenhuma peça que eu olhe assim e fale, putz, queria pegar essa peça, tá ligado? Tá, ele tá movimentando as pecinhas ali, show.
Mas esse bicho anda, hein? Pai amado. Vamos, Rei Cavaira. Tá, tem uma movimentação livre. Já vamos fazendo frente aqui. Opa. Here we go. Nossa, esse jogo é muito raiz, lembro. Não lembro mais como funciona, se estou errado. Pra abrir a cápsula das peças, você gasta um turno, né? É, você, tipo, elas não entram movimentando. É isso aí mesmo, né? Eita preula! E em dois turnos acho que abre o rolê, velho. O chão vai abrir ali. Tá. Esse meu bicho vai entrar causando. Pou! A morte da peça. Caralho, santa explosão da cobrinha, hein? Cobrinha gote. Caralho, que pedra essa cobrinha, velho. Tá, não adianta eu meter aqui, né? Ele ataca na diagonal 2, ele consegue vir e atacar até aqui. Então eu vou só até aqui, né? Fica na boa. Assim me dá tempo de voltar com o bicho também. God, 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 God. Porque às vezes o AP fica 450, tem um limite na tela. Cada cenário tem um limite. Naquele outro tinha 8 peças. Esse tem 7, então é normal diminuir 50. Tipo isso. Quando eu era criança, queria as peças com a estética mais legal, mas esse pato amarelo foi o que me conquistou. Ah não, pô, é que pra época, cara, era o que dava pra fazer, tá ligado? Hoje em dia eu acho que se eles fossem fazer um jogo desse ia ser, nossa, insano, velho. Eita, preula. Zedo. Vou começar a tomar dano por turno agora. Ah, o meu ovo. Tá, meu ovo aguenta duas pedras ainda. Ok. Mas ele não abriu o meio, abriu lá atrás. Nossa, já dá pra atacar aqui. Tá, calma, qual que é a movimentação dessa pedra? Porque se eu puxo o Rei Caveira aqui, consigo bater também, né? Eu puxo esse daqui pra bater e puxo o Rei Caveira batendo, porque ele anda duas casas. Não sei se vai dar, na real. Eu acho que dá. Dá, dá. Nosso mestre Rei Caveira explodindo a galera. É, porra, do caralho, velho, do caralho. Rei Caveira. Movimentação nossa tá em vantagem por enquanto. Aqui a gente arrebenta a peça, porque eu consigo movimentar esse pra cá e esse pra cá. E boa. Easy destruction. Easy fucking destruction. Tamo como? Tamo só o God. O meu ovo vai tomar dano de volta lá, velho. Ele vai pra 50, tem que eclodir, eu acho, ele na volta, dependendo. Já era. Pô, vou ter uma peça a menos pra mexer, né? Já acho que já vai ser o suficiente pra aguentar. Vão ser três peças que eu tenho que movimentar aqui nesse close, né? Nossa, essa peça vai ser alvejada. Eu vou puxar ela pra trás, velho. Não quero perder ela, velho. Velho. Ok. Os bichos tá tomando de graça, né, velho? Calma aí, não vou meter esse louco tão cedo.
Nossa, travei a movimentação disso, velho. Uau. Aqui tá bom. Vai, recua, filhão. Summonar pra ela não arriscar morrer. Porque daí ela vem full vida, né? Na verdade, eu poderia ter esperado um turno e mexido outro bicho, na real. Acho que era melhor. Misplay. Nossa, cara. Quase tomou hit kill, velho. Louco. Caralho. Olha, bateu no meu Rei Caveira. Como você ousa bater de frente com a minha peça mais forte, velho? Coitadinho. Esse bicho tá tomando de graça. Mas eu deveria ter deixado o ovo tomar mais 25 pra dar e movimentar da outra, acho que era melhor. Tipo, isso daqui não teria tomado 25 de dano nesse turno, tomaria no seguinte e isso parava de tomar dano, eu acho. Ok, meu bicho de trás vem e finaliza. O Spal deveria ter deixado o Rei Caveira finalizar, né? É que eu acho que eu não teria a mobilidade total que eu queria. Is destroy. Opa, ele já tá atacando daqui, hein? Vou me importar de perder a peça. Pô, provavelmente o escorpião vai atacar ali de volta. Garantir que essa peça aqui não se foda. Tá, essa daqui ela só consegue fugir se for pro outro lado. Essa daqui já foge agora. Do dano, então. Melhor tirar ela já. Vocês estão quietos, clã, tá tudo certo, hein? Mas tamo bem aqui, acho que não temos que se preocupar. Mas que tome outro ataque, não vai ser. Nossa, meu Rei Caveira tá tomando, né? Oxe, ué. Tudo certo, né? Nossa, meu Rei Caveira foi. Fuck. Cara, eu crente que ele ia matar meu outro bichinho foi no Rei Caveira, desgraçado. Gente, não temos nossa peça mais importante no próximo jogo. Tô triste. Tô triste. Culpa de estratégia. Vai tomar 25. Tô triste. Fiquei triste. Perdemos nosso Rei Caveira, velho. Pena não matar esse daqui, mas tudo bem. Uau, que bosta. Eu jurava que esse daqui ia conseguir chegar pra matar esse, velho. E caguei aqui, então. Nossa, caguei hard, velho. É melhor ter matado aqui, né? Nossa, caguei demais, velho. Ah, vamos voltar pra porra do bar. Ah não, se eu jogar aqui ele vai... Não, vai matar, né? Fuck, bispo é OP. Não lembro se tem um pouco bispo, mas muito ataque. Ou se porque eles são normalmente melhores que a torre. É que normalmente eles são mais versáteis, né? Pela forma que eles andam. A torre tipo, é muito linear, tá ligado? Nossa, eu vou perder minha peça ali de bobeira, mano. Nossa, fuck my life, velho. Fuck my life total, velho. Era pra eu ter matado esse bicho, velho. Eu tomava um dano, mas tinha peça ainda, mano. Cagada, velho. Nossa, deu level up os corpos dele ainda, velho. Cagada.
Fiquei sad, hein? Estratégia feio. Perdendo nossas melhores peças ali, velho. Cara, eu não consigo matar nem... Eu não consigo acertar eles, velho. Eu vou ter que jogar pra cá pra acertar isso aqui, velho. E provavelmente perco minha peça na sequência. Porque o escorpiãozinho vai matar. Caralho, fuck total, velho. Calma aí. Deixa eu entregar a peça tão fácil assim. Pera aí. Isso daqui movimenta dois, né? Tum. Tá, ele consegue bater aqui. Se minha peça estiver aqui, não. A minha peça aqui ele mata, aqui não. Fuck, velho. Me complicou o jogo inteiro, mano. Caralho. Deus. Nem fudendo. Nossa, nem fudendo, velho. Eu contei as casas, velho. Nossa, velho. Nossa, eu tô perdendo todas as peças. Igual um mongol, velho. Ai, que agonia, velho. Nossa, caguei no peidão ali, né, velho. Puta que me pariu. Ele é a Nightmare, velho. Puta que pariu, velho. Não, eu caguei demais ali. Eu jurava que ele não ia conseguir bater, né? Tá, eu consigo matar ali se eu quiser. Não, eu consigo matar o... isso, né? É. Ah, ganhamos ainda, mas porra, que sad que eu fui, né, velho? Caralho, mano. Caralho, hein? Ele avançou e morreu, né? Calma, essa sede, se os bichos dele vai pra mais XP, né? Ah, não, sim, se eu matasse o bicho dele, pegaria nível 2, mas o bicho dele é fraco, velho. Tipo, não é tão usado futuramente. Quase deu merda, cara. Caralho. Tudo bem, passou já. Passou. Caralho, ignorou meu bicho e se fudeu, velho. Ai, ai. Essa foi boa. É, só assustei, clã, admito. Sei lá, os melhores pra vender são esses dois aqui.